Alô, meus caros amigos e amigas, bem-vindos, bem-vindas em mais uma reflexão espiritual. Hoje trazendo as considerações do Espírito Bezerra de Menezes, através do médium Chico Xavier, palavras que estão no livro Bezerra, Chico e Você, da editora GEM. Dr. Bezerra fala aqui sobre a solução dos problemas que nos afligem na atualidade. E ele diz que a resposta a esta indagação ainda é aquela de há quase 2.000 anos: caridade de uns para com os outros. Evidentemente que o Dr. Bezerra aqui está se referindo às palavras de Jesus de amarmos o próximo como a nós mesmos, como sendo a lei espiritual mais importante das nossas vidas e, portanto, a lei que, uma vez praticada, pode solucionar as nossas lutas, as nossas dificuldades, os nossos obstáculos do dia a dia. E Dr. Bezerra vai esmiuçando as mil facetas da caridade, porque muitas vezes nós imaginamos que a caridade seria apenas a doação de um objeto material, um alimento, uma cesta básica, uma roupa. Embora entendamos que isso também é caridade, mas a caridade tem um sentido também mais amplo. Não é só a caridade material, mas é a caridade também moral, a caridade espiritual, que tem lugar em todos os minutos, em todas as circunstâncias da nossa vida. E é assim, então, que Dr. Bezerra vai dizendo aqui que caridade, que se vos expresse em respeito e entendimento fraternal no relacionamento de cada dia. Olha que interessante, que aspecto poucas vezes notado, né? Respeitar o próximo nos seus direitos, nas suas opiniões, na sua individualidade, na sua sacralidade, é caridade. Diz ainda Dr. Bezerra que caridade, que se torna gentileza diante da agressividade. Então, outro aspecto pouco lembrado: a gentileza é uma forma de caridade. A doçura, sobretudo quando ela é expressa diante daquelas situações agressivas em que muitas vezes somos vítimas. Quando alguém nos endereça uma palavra mais pesada, uma palavra rude, quando alguém nos solicita um favor, uma explicação, quando alguém, por exemplo, diverge da nossa opinião, muitas vezes a nossa palavra se torna áspera, agressiva. E uma forma de aplicarmos também a caridade é na gentileza. Ser gentil, ser cordato, ser doce, ser afável. Ou seja, não devolver com a mesma moeda a agressividade que nos endereçaram. A caridade é sempre um bem.
sobretudo diante do mal que se apresentou para nós. Prossegue Dr. Bezerra que a caridade que se expressa em paciência para com o desequilíbrio. Olha outro lado da caridade. Paciência também é caridade. Então, paciência com aquela pessoa que está muitas vezes em desequilíbrio, que está em desequilíbrio emocional, que está atordoada, que está atormentada. Paciência com essa pessoa que muitas vezes não corresponde às nossas expectativas. É uma forma também de caridade, é uma forma de bondade, é uma forma de amor. A caridade, em suma, é ser uma pessoa benigna. Ao contrário de ser uma pessoa maligna. Isto é prejudicial para nós, porque quando somos malignos, maldosos, quando somos cruéis, agressivos, quando não compreendemos, quando somos impacientes, quando somos irritadiços, explosivos, coléricos, fazendo este mal ao outro, com as nossas atitudes, com as nossas palavras, no fundo, no fundo, nós estamos cavando para nós um poço de sofrimento. Porque esse mal que parte de nós, ele já parte nos desequilibrando. Criando em torno de nós, ao redor de nós e dentro de nós, frequências vibratórias negativas que geram desequilíbrios. E desequilíbrios geram dores, geram martírios, sofrimentos, doenças, relacionamentos conflituosos. Então nós vamos percebendo como a caridade é um remédio, como a caridade é um calmante, como a caridade nos traz harmonia, estabilidade emocional. Diz Dr. Bezerra ainda que a caridade, na fé viva, perante as chamadas desilusões do caminho. Então, quantas vezes nós defrontamos pessoas que estão desiludidas, desesperadas, ante os seus fracassos, ante as suas ruínas, ante os seus desenganos, estão desesperadas. A caridade também é uma forma de a gente instilar nessas almas a chama da fé, da superação, a esperança de um dia melhor, da renovação, do entendimento que toda dor passa, que tudo pode se transformar para o bem. Então, meus amigos, nós temos aí um dicionário onde podemos aplicar a caridade em todas as situações da nossa vida. Isto não é um chamado apenas a sermos pessoas vistas como boazinhas pelos outros, não. É sabermos andar de acordo com a vibração divina, porque Deus é caridade. Porque Deus é amor. De modo que todas as vezes em que a caridade se irradiar das minhas palavras, dos meus pensamentos e das minhas atitudes, eu estou andando na vibração divina. E quem está com Deus tem tudo
pode tudo e vive mais feliz. Um grande abraço.